Fala, aqui que tá falando é a Raposa Gamer no segundo vídeo ou terceiro, eu não sei, porque eu gravei um vídeo, eu não sei se vou postar ou não. Se eu for postar, esse vai ser o terceiro. Se eu não for postar, esse vai ser o segundo. Bem, hoje eu vou jogar Pou aqui, né? Um joguinho bem legal, que eu jogava bastante quando era pequena. Eu ainda sou pequena, né? Mas quando eu era mais nova, sabe? Vamos lá jogar ele. Eu conheço, né, a maioria das coisas já, né? Os Greg Johnson já. E mais uma vez, meu galo cantando. Bem-vindo ao Pou. Pou é seu bichinho de estimação alienígena que adora comer e brincar. Arrasta comida para a boca do Pou para alimentar. Tente agora. Tá bom, come. Amanhã. Ok, eu já sei tudo já, moça. Só li aquilo ali pra ler, né? Bota a jogadinha, bora. Eu vou jogar um jogo esse aqui. Pera aí, vou pra cá e jogar. Opção. Eu vou tirar o som. Quer dizer, eu vou deixar o som, mas eu vou tirar a música, porque... E vou também baixar aqui o meu volume, porque eu não sei o que tá acontecendo, que fica muito... Vamos jogar isso aqui. É difícil, eu acho difícil isso. É complicado aqui. É de lado. Música. Parabéns pra mim. Foi. Oh, meu Deus. Assim. Oh. Caramba, tô ruim. Foi. Isso. Ah. Bora esse aqui. Eu não vou jogar todo longo. Olha, tem PVP. Deixa eu ver. Ele tá lá agora de boi cantando mais uma vez. O nome dele é Gola de Boi, porque ele grita de boi. Ah não, mas já. Ah não, por favor, antes de eu... Pelo menos me deixa fazer um golaço. Não. Deixa eu fazer um gol, Me deixa fazer um gol, por favor.
Oh, não. Ah, é? Ele quer jogar mais não. Não deu tempo. Xablau. Xablau de novo. Não. Ai, me deixa pra fazer pelo menos um, vai, um. Ah, nem. Tá, vai. Dessa vez, Não, você não vai fazer. Ah, mais um e você não vai fazer. Não, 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 não. No fim, um. Tá, deixa eu ver. Acho que é isso. Aqui na casa, né? Deixa eu ver. Eu tô com 396. Bora aqui no armário. Chapéu. Deixa eu ver. Não. Opa. Não tem nenhuma orelhinha de raposa, não? Acho que não, né? Ah, então. Nossa, nível 40. Isso tudo. Ah, eu queria um. Nossa, esse aqui é um nível 40. Eu ia comprar um azul aqui, ó. Um azul. Cadê o azul aqui? Não, esse azul não. Esse azul aqui, ciano, que eu gosto da coisa mais ciano. Uma roupa, pra não deixar meu pousinho peladinho. Aqui. Roupa. Camisa. Aqui não vai dar nada, olha. Deixa eu ver. Aqui. Aí. Cabimito. Uma coisinha de olho. Deixa eu ver. Carão. Ah, tá bom, tô sem grana, tudo bem. Vai dormir. Bem, gente, espera. Esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Ah, agora apareceu. Sobre configuração da tela. Tá bom, deixa eu abrir as configurações. Eu vou nem pausar, gente. Não, pera, sai. Depois eu coisa. Foi isso. Eu vou agora terminar aqui com o meu pousinho no dormir, né? Dormindo aqui. E esse foi o vídeo. Deixa o like. Vocês que escolhem a meta. Não quero nem saber de meta. Vocês que deixam o like aí. E é isso. E só pra avisar. Ai, meu dedo. Eu vou gravar Granny. Tô bem nervosa. Com medo. Se você estiver escutando um estralo, sou eu que tô chamando os dedos. Tô bem com bastante medo. Desculpa se o vídeo ficou muito longo. É que nos tantos minutos se passou. Bem, esse foi o vídeo. Obrigada por ter se inscrito no meu canal. No nosso canal, na verdade, né? Porque até logo. Até outro vídeo da Raposa Gamer. Eu não sou gamer, tá? Eu só coloquei porque eu gosto de raposa. Eu coloquei gamer. Eu ia colocar raposa joga, né? Mas eu decidi botar game. Mas eu não sou gamer. Eu sou bem ruim nos games. Bem, é isso, gente. Obrigado novamente por ter assistido o vídeo. E tchau.